seni öt. Beni sağlayacak. Fala rapaziada, mais um vídeo do canal e seguindo da semana passada. Hoje é Falcão e Japa. Bora, tô preparado, hein? Falcão, Flamarion versus Tom e Japa. Aqui, lembrando, gente, 3-1 pra mim. Diegão deu trabalho, Tom deu trabalho, mas Flá, deu nós, né? Deu Zéinho de novo. Deu Zéinho de novo. Lembrando mais uma vez, nós vamos juntar semana a semana. Pra lá no final, todos contra todos, é Falcão versus Ginga, mês do Falcão versus Ginga. Japa, tá 3-1 pra nós, mas eu quero esquecer o resultado e fazer Falcão versus Japa. Por favor. Eu quero isso também, eu quero ter um duelo particular com o Falcão, porque independente se eu ganhar, do Ginga. Vai pra minha galeria de troféu lá, né? Mas vamos valer alguma coisinha, né? Assim tá muito fácil. Vamos valer uma jantinha, um almocinho? Vai ser um cachorro quente? Que vai ser? Pode ser um cachorro quente. Mais um. Só pra ter uma disputinha? Então demorou, tranquilo, bora. Pode ou não, Tom? O Tom vai ajudar a comer ou vai ajudar a pagar também? Os dois. Não, a gente vai ganhar, não vai nem pagar. Então, ó, Falcão versus Ginga tá 3-1. Mas Falcão versus Japa tá 0-0. 0-0 iniciando agora um. Ô, Japa, como você jogou e você já é uma referência também no YouTube, eu fiz uma coisa mais profissional. Certo. Então nós vamos ter o rebatedor, nós vamos bater a bola no rebatedor, voleio positivo, voleio negativo, depois jogou no rebatedor, dominou, até pra ser técnico também, gente, que a gente brinca, mas sempre é legal ensinar também. Então, Japa, quando a gente colocar o rebatedor ali, domina tirando do rebatedor e finaliza. Ah, pra galera ver que o domínio, pensando que tem um obstáculo na frente, também é importante. Então, Japa, deu, você vai chutar aberto, vai chutar fechado e vai chutar no rebatedor. Três chutes por cada série. Boa sorte aos goleiros. Fechou? Japa, boa sorte. Pode negar, hein? Boa bola, bom chute. Pra iniciar. Bom chute. Gente, um chute zero, eu tenho que pegar o voleio ao contrário, que é mais difícil de pegar. É agora, hein, Tom? Isso! Beleza. Tá em casa. Pô, já chutamos na primeira, fomos bem, hein? Tá já. Bom, aceita. Vamos ver, só faltou acertar o gol. Aí, boa, Flá. Gente, lembrando que é muito difícil. Você mesmo passou e você mesmo tem que arrumar o corpo e chutar. É muito difícil, mas eu vou fazer o gol. Vamos, Tom. Garante isso aí, Tom. Bora, então. Ai! É! Que delícia, que golaço. Japa, 1-0 nós dois. Só que 4-1, Falcão e Ginga. 4-1, mas eu vou fazer 4-2 agora. Meu último chute dessa aqui já. Vamos, Tom. Ai. Ah! Eu já tô até desanimado. Calma. Me ajudem com as contas. Tá 5-1. Falcão e Japa? 2-0. É, tá equilibrado. Vamos lá. Japa, 2-0 pra mim. Agora inverteu. Você vai bater do jeito que eu bati e eu vou bater do jeito que você bateu. Certo, mas agora quem começa é você, né? Pra dar uma invertida. Eu começo nessa? É, então tá bom. Fechou. Pra eu ver como que é, né? Porque você viu a... Pô. Fechou. Ai! Tô desconcentrando. Bora, Tom. Isso! Foi lá, hein? Execução ótima foi, mas errei a direção. Você vai no gol ali, eu acho que ficava difícil até pro Tom, porque ali foi no cantinho. 2-0 pra mim. Japa, sua chance de diminuir. Vou chegar nessa disputa agora, vou começar a entrar no jogo, hein? Posso fazer com a esquerda aqui também? Junto Japa, com você que manda. É que eu não tenho essa qualidade que você tem de ser... Não, também. Eu só chuto com a esquerda. Eu não chuto com nenhuma das duas. Aí então o que tá... Japa jogou futsal, gente. Hoje ele tá no YouTube, no Ginga. Mas ele jogou... Inclusive, eu quero que ponha aí uns 10, 15 segundos. Ele jogando contra Magnus Futsal. Nos jogos final, regionais. Abertos? Foi regionais. Jogos regionais, ele bagunçou com o jogo. Eu tava lá, eu falei, quem que é esse moleque, velho? Ainda bem que você não jogou, você tava machucado. Tava, né? Machucado. Ainda bem. Japa, onde você jogou? Como é que foi? Na verdade, sempre em futsal, aí fui pro campo. Joguei profissionalmente no campo até os 23, aí eu dei uma pausa. E aí voltei pro futsal, aí eu comecei a rodar um pouco mais, eu fui pra Europa, né? Depois desse jogo, principalmente, que abriu portas pra mim, aí eu fui pra Rússia, eu fui pra Portugal, Eslováquia, Polônia, e aí comecei a rodar. E agora eu estou no Ging Street. Agora você tá no Ging Street, show de bola. Bem-vindo, muito legal ter você aqui. Vocês viram aí os vídeos que eu coloquei dele? Falei pra colocar 15, mas foi mais de 15 segundos, porque merece, que ele bagunçou. Até o Rodrigo deu uma pelada ali. Mas ainda bem que eu não tava, né? Senão era outra história, né? Senão eu ia ser driblado também. Já passou eu, então. Então bora, 2-0, vai. Essa aqui é a bola ouro lá, que vocês chamam? Matchball? Essa aí não, aquela com bola que
vocês querem que eu chute vocês, Ginga? Vocês querem murchar a bola? Quer usar a minha tinta? Vocês querem fazer? Essa é mágica, ó. Essa é da final da Champions. Assim. Então vambora. Faz um milagrezinho, Tom. Um milagre. Ai. Japa, eu tô torcendo pra você, que você tá merecendo. Eu vou diminuir. De caramba, maluco! Tecnicamente, já é muito. Tecnicamente, ele é embaçado. Pega o caramba. Acordou a torcida, os caras estavam dormindo. É isso, velho. Cheguei. Eles estavam dormindo na bola, velho. Vamos! O campeão voltou! Voltamos. 3-1, Falcão e Japa. Ô, Japa, eu quero o meu com purê, tá? Você gosta completo? Prensado. E 6-1, Falcão e Ginga. Calma que você tá falando. O Lucaneta vai ter que trabalhar bastante. Bora, Tom. Só pegar as quatro dele aqui, mano. Tom vai garantir. Ele quero vai pegar ver, os então. Últimos quatro. Dois. Bora, então. Eu vou diminuir. Vamos, Tom. Gol! É isso! Mostrou! Pode ir, Flá. Vai. Oh. Chegamos! Chegamos! Calma, calma que o dog ainda não tá garantido. Peraí, tem um VAR aqui. O dog ainda não tá garantido. Foram quatro chutes? Eram três? Foram quatro? Foram três. Mas o erro foi nosso, não foi? Então azar nosso, valeu. Isso, boa, ó. Diminuiu. Chutamos uma, mas vocês erraram a conta pra enganar nós. Né? É coisa do Lucaneta, eu velho. Não, eu não. Gente, essa eram três, nós chutamos quatro. Mas o erro foi nosso e o Japa merecia o era gol. Bônus. Japa, 3-2. Gente, é uma brincadeira, mas também técnica. Japa, agora tecnicamente. Certo? Bateu, dominou, tirando. Dois tem toques. Que chutar até o rebatedor. Dois toques. Dominou, pingou, bateu no alto, rolou. Não tem problema, você tem dois toques, certo? E tá 3-2. 3-2. Três chutes cada um, fechou? Eu vou chegar agora, hein? Tô sentindo. Bora. Pode ir, Flá, preparado? Capricha já. Ah! Isso! Cara de gol contra. Vamos! Golaço, tem que falar a verdade. 3-3, me complicou agora. 6-4 geral, hein? 6-4 geral. Tá ficando feio. 6-4 tá ficando feio. O que acontece? Tá 6-4, tá ficando feio. É porque o Lu vai se garantir na bike. Ué, sabe o que aconteceu? Tem uma vez que a gente foi jogar contra o São Paulo, né? Aí nós tava tomando de 8-0, a gente fez 8-1. Eu digo, tão chegando, os caras tá em choque. 8-0? Eu era treinador, mano. Eu era treinador, os caras fizeram... Vocês não tem naipe pra tomar 8-0. Vamos, Tom! A gente vai chegar! Já era, Flá! Sabe aquela bola que você bate é gol? Tom é monstro. Que defesa. Cara, que não, mérito do Tom. Aí não posso falar nada, porque eu vou fazer o quê? Rebote! 3-3, Japa com chute a mais, Falcão e Ginga 6-4. Flá, dei a chance, vamos, dei a gordurinha pra eles, mas agora eu vou matar eles. Chega de brincadeira. Continua, Tom, é assim. Eu tenho um grande problema nesse desafio, chama Tom. É, vamos, Tom. Só mais essa, Tom, só mais duas. É só mais duas, é agora, Tom. Beleza, Tom? Não esquece de mandar o currículo. Okay. Valeu.
lascou. Deixa eu perguntar aqui uma opinião antes do Japa vir. Se eu e o Japa empatar, faria um desempate ou não? Conta não, é somatório. O problema desafio? Nosso. É, problema de vocês. Aí ninguém paga. Problema... Eles estão se decidindo por vocês, ninguém perguntou nada pra eles. Certo. Se nós dois empatar, a gente faz um desempate ou é somatório e deixa rolar? É, somatório. Ah, porque mas eu perguntei pra ele, eu perguntei pra você. Não é, Japa? Não, continua somatória, né? Ai! Mas também já deu direto. Senão ele me demite, né, louco? O presidente falou, ele ia falar que não. Se tiver jogando contra o Falcão, aí eu falo que não. Japa, 3x3, se você fizer o gol, fico na responsabilidade. Que isso? Os goleiros estão fazendo a diferença. Dois, vou mandar, meu currículo pra vocês. Vou mandar meu currículo pra vocês, tá? Quer já? Tá bravo, eu senti. Tá bravo, hein? Eu senti aí. Se ele quiser ir já, eu não deixo. Tom, é garantia essa, tu é o último dele. Eu te dei a gordurinha, você respirou, nós contamos errado. Tudo aconteceu pra você chegar, não perder. Que... Eu já não perco. É. Então você já vai pensando, eu quero com... Mas calma que o Tom tá me garantindo, Tom. Mas o Tom não vai pegar 3 dessas. Vai, vai. Ele garantiu. Já pá, porque ele se eu fizer 4x3, 7x4, canal. É. Se eu não fizer, foi 3x3. Se você fizer, eu vou ter que pagar o dogão pra você. Se você errar, eu pago pro Tom. Porque é verdade. Você vai ter que pagar de qualquer jeito. Eu vou pagar de qualquer... Eu pago pra você, Tom. Patrão, se eu não fizer, tem que pagar pra você. Eu pago, você tá salvando, Tom. É isso. Pode ir. Os caras estão tensos, olha a cara do Caneta e do Diego. Olha a cara deles. Eles estão tristes, olha a cara de triste deles. Olha a cara de triste deles. Isso, foca. Vamos fazer a soma daqui, calma. Mas vocês estão contando que eu vou fazer isso ou que eu vou errar? Ele não vai fazer. Ele tá nervoso, Tom. Ele tá nervoso, Tom. Ih, ficou longe, Tom. Isso! Altíssimo nível. Pra mim, sinceramente. Nós, os goleiros, fomos... Não dá nem pra ficar triste assim. Putz, fizemos só 3 gols. E além disso, eu posso falar pra você que empatar com você pra mim é uma vitória. Tá maluco. E pra mim, você é louco. Correr. Ó, foi uma da disputa de mais alto nível do canal, porque precisão, que é muito difícil isso. Sim, e os goleiros. Difícil ou não, Lô? Difícil ou não, Tom, Diegão? Muito, mano. Porque é uma absurdo. Precisão que você tem que passar pra você mesmo já ajeitar o corpo e pegar. Raciocínio rápido, quando você chuta a bola, o rebatedor, você não sabe quando ela vem. Exato. Então, do jeito que vem, você tem que já. Exato. Isso a gente tava fazendo teste antes de começar aqui com os. Não dá. É só pra quem manja mesmo. E aí o desafio foi dos craques. De nível técnico, acho que foi o desafio do canal da história. Tanto de chutes como de defesa. Exatamente. Os dois goleiros também. Eu nem fiquei triste de não ter ganho, mas quanto é que tá mesmo o canal? O canal e 6x4. 6x4. 2 de diferença. E agora é bicicleta pro Lu semana que vem. Vocês não sabem. Lu bicicleta. Mas vai ser a mesma coisa. Eu e você, um particular. Particularzinho. E um do canal. Fechou? Fechou. Tamo junto semana que vem? Fechou. Tamo junto. Fechou? Ó, e não esquece, gente. Se inscreve lá no canal do Jing Street. Por favor. Pô, os caras querem chegar em 1 milhão, tamo pertinho. É só vocês ir lá e se inscrever, gente. De graça, hein? De graça. De graça. De graça. Não paga nada, só se inscreve lá. Vocês já sabem que é de graça, gente. Vem pro Jinga, vem. Vem pro Jinga.